Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o capitão da indústria, né? E por falar em indústria, olha aí meus tijolos a todo vapor, ó. Trabalhando aí 100%. Os buffers provavelmente devem estar cheios já, deixa eu ver. Não, não, não tá cheio ainda não, que ainda tô produzindo peças de construção. Né? Vocês percebam ali que eu tenho 1.200 peças de construção 1 e 668 de construção 2, né? Ou seja, eu deixei o jogo praticamente parado aí, enchendo os buffers de peças de construção. Mas o que que isso me ocasionou? Isso me ocasionou, né? Acabou minhas árvores. Pelo menos aqui na parte de baixo, que eu tenho de árvore, tá aqui nesses últimos armazenamentos aqui, ó. Certo? Só que tem muita árvore na parte de cima, só que até eu chegar lá vai demorar um pouco ainda. Aqui, ó. Tá aqui, os tratores estão trabalhando, tá tudo certo. Eu construí o escritório do capitão nesse local, que foi um péssimo local, inclusive. Eu vou ter que tirar ele daqui depois, porque eu vou usar essa área aqui provavelmente para construir alguma outra coisa, né? Que eles estão soltando aqui, ó, toda a carga de detritos eu tô soltando nessa área aqui para ir liberando uma costa aqui para mim, né? Porque eu não tenho aqui uma costa decente aqui para poder trabalhar. Então eu tô usando essa área aqui para ir criando uma nova costa, né? Inclusive eu vou puxar isso aqui bem mais para lá, vou puxar o máximo que der. Só que quanto mais para cá eu venho, né? Quanto mais para fora do oceano eu venho, mais detritos eu gasto, né? Porque a altura aqui, ó, por exemplo, ó, a altura aqui, ó, ó, a posição aqui já é inválida, mas a altura aqui máxima aqui tá dando menos 67, ó. Imagina encher menos 67 de altura, do menos 67 até o 2, não é? Até o mais 2, ó. É, até o mais 2. Então não dá, né, pra chegar. Quer dizer, dá, mas imagina o tempo que vai demorar. E aí, construindo o escritório do capitão, o que que isso me libera? Libera aqui pra eu dar alguns decretos, né, de muita comida, ou economizar comida e tal. Libera aqui esses tipos de decreto, certo? E também libera pra gente o mais importante, que são aqui as plantas, ó, que fica no F4. Aí abre essa tela aqui pra gente. O que que eu posso fazer agora com isso aqui? Eu clico aqui, ó, crio um novo projeto, certo? E venho aqui, por exemplo, e faço isso aqui, ó. Pimba! E aqui são os tijolos. Tijolos, não tijolões. Tijolos. Aí, ó, minha indústria de tijolo tá salva aqui. E aí eu posso vir aqui, por exemplo, e salvar do ferro agora. E aí agora eu posso, né, compartilhar essas blueprints. Então, puxo pra cá. E aqui eu coloco aqui ferro. Certo? Venho pra cá, copio essa daqui, por exemplo. Até aqui. E essa daqui vai ser minha indústria do cobre. Certo? E aí eu posso ir salvando minhas blueprints para ser utilizada a qualquer momento agora no jogo, né? Eu aperto aqui o F4, por exemplo, quero fazer outra de tijolos. Dou dois cliques aqui e pronto, ó. Já tá prontinha, já tá no esquema, salva, só colocar. Na esquema de blueprint como deve ser, né? Que não tinha no jogo, mas agora tem. Agora, e inclusive é muito bom, tá? É melhor do que muito jogo aí que já tem blueprint há anos, né? A implantação das blueprints no Capitão da Indústria, ela foi rápida. E foi certeira, porque os primeiros bugs que aconteceram com a parte de trilho e tal, colunas que seguravam canos e esteiras estavam dando problema, eles já resolveram tudo, tá? Foi muito rápido a resolução. E aí, construindo aqui o escritório do capitão, isso me gerou mais duas missões aqui. Um que é a usina de carvão, que é construir uma caldeira de carvão. Se eu construir a caldeira de carvão aqui em qualquer lugar, eu já termino essa aqui. E essa outra aqui, que é o processamento de óleo. Muito importante essa daqui, a gente tem que entrar nisso aqui o mais rápido possível, porque se liga só como é que tá aqui o óleo aqui, ó. Nós já passamos da metade, ó, da extração. Tem 13 mil barris só aqui, ó, de petróleo cru. Então chegou o momento de começar a puxar aí esse petróleo cru de outro local. E onde é esse local? Lá no mapa mundi temos aqui, ó, a nossa plataforma de petróleo, que está no nível 2. Certo? Que você pode nomear, tá? Você pode clicar aqui, por exemplo, e digitar aqui, ó, petróleo. Certo? Olha lá, fica marcado aqui. Isso aqui serve para você procurar fácil depois, quando você tem muita coisa no jogo. Se você for renomeando, você consegue encontrar mais fácil. Então, para isso que serve renomear. Quase tudo você pode renomear, tá? Fábricas, armazenagens e tal, você pode ir renomeando. Aí eu vou iniciar os reparos aqui. Lembre-se, toda vez que você reinicia um reparo no mundo, aqui do lado de fora, você tem que vir até o seu estaleiro e você tem que começar a carregar o navio, ó. Se você não clicar aqui, você não inicia essa carga. Deixa eu colocar aqui para importação prioridade máxima e para exportação prioridade máxima também, para tirar as coisas daqui e
E a importação de combustível também, prioridade máxima para repor. Aí eles vão começar a carregar aqui, vão acelerar o jogo já. Já estão carregando, só falta 20 peças aqui de construção. Já tá, deve estar tá trazendo já. Deixa eu só fazer uma coisa aqui, que é o seguinte, ó. O meu armazenamento de peças de construção, eu vou colocar para manter ele vazio. E eu acho que eu vou desligar as fabricações de peça de construção 2 no momento. Tá? Que são essas daqui, ó. Essas daqui da ponta que fazem isso. Eu aumentei, né? Dobrei aqui minha produção. Por que que eu desliguei? Porque senão vai gastar todas as minhas peças de construção 1. Se eu precisar de mais peças de construção 2, eu faço que primeiro eu preciso ir atrás da madeira. Acho que já carregou, né? Já carregou. Aqui, ó. 120 peças de construção. Vamos lá no mapa mundi agora e... Pera aí que tá sem tripulação. Vem aqui no navio, embarcar a tripulação. E aí agora sim, ó. Entregar agora. E aí o navio vai sair e vai vir entregar aqui. Só que tem um detalhe, até eu conseguir chegar na parte superior do mapa aqui, vai demorar muito e eu preciso continuar produzindo peças de construção 1. E para produzir peças de construção 1, a gente precisa da madeira. Então, aqui embaixo aqui onde eu liberei aqui a madeireira, ó, também vou iniciar os reparos, ó. E vamos voltar aqui e começar a carga do navio. Então, só nessa brincadeira aqui já foram 320 peças de construção. Né? Então vai muito rápido as peças de construção. Quando você menos espera, já foi. Certo? O navio ele já tá com as armas, duas armas na frente, duas blindagens, né? Blindagem 1. E aí, o que que eu posso fazer agora? Depois que eu terminar os reparos, ó, já terminou. Aí ele vai carregar agora e eu vou liberar aqui a madeireira. Eu posso iniciar aqui minhas batalhas com os piratas. Tá? Deixa eu ver aqui como é que tá. Eles já entregaram tudo. Vamos ver aqui se já vai carregar. 200 peças de construção. Vamos para cá, entregar. Certo? A plataforma de petróleo já tá no esquema. Deixa eu diminuir a velocidade aqui. Por quê? Porque vão 36 pessoas na plataforma de petróleo. Isso aqui dobra depois. Vai para 72 quando eu der upgrade. Então eu preciso de mais muita gente aqui. Então o que que eu vou fazer? Provavelmente eu vou tirar essa fazenda daqui e vou mudar ela de lugar. Eu vou colocar ela mais para cá, ó, porque não tem jeito. Eu vou ter que expandir lá embaixo lá. E eu preciso dessa área aqui. Peraí, deixa eu. Aqui, ó. Vou usar essa área aqui, ó. Assim. Não importa, tá? Eles vão ter que passar aqui. Acho que aqui tá bom, né? Vou pôr aqui, ó. Só que aqui eu tô com medo de desbarrancar, mas eu acho que não vai não, porque senão eu já não teria deixado construir. Certo? E aí vai vir pra cá a plantação. Só que fora essa aqui, eu ainda vou fazer mais umas duas. Eu ainda não vou irrigar, tá? Ainda não vou irrigar. Eu vou usar essa área aqui. Vou ter que usar, tá? Essa área superior aqui. Depois, conforme a gente for movimentando o terreno para lá, a gente vai levando as construções para onde o terreno está sendo movimentado e vai mudando. O que você pode também fazer. Ah, reparem que aqui eu fiz uma escavação aqui para baixo aqui para pegar terra, tá? Até para continuar a produção de tijolos. Eu acho que, inclusive, até já terminou aqui, ó. Então, o que eu vou fazer? Percebam que aqui, ó. Do menos do mais 10, ó, do mais 10, mais 9, mais 8, mais 7, mais 6, até o mais 5 é terra, ó. Então isso quer dizer que aqui, ó, do mais 5, aqui, ó, do mais 5, eu posso escavar tudo aqui, ó, que aqui vai ser tudo terra, ó. Pega aqui, ó, mais 5. Pera aí que eu não tô conseguindo mirar aqui. Eu tô pondo mais, é mais, né? Isso. É que eu passei do menos aqui, ó. Aqui, ó, mais 5, eu posso escavar também essa terra aqui e escavar essa terra aqui, ó, para cá. E aí os tratores vão começar a fazer esse trampo aqui. Só que eu tenho que tomar cuidado porque o mais 5 é aqui nesse ponto aqui, ó. Então eu tenho que tirar aqui e essa daqui eu tenho que puxar para cá, ó. Não, pera aí, mais 5 não. Pera aí, puxa para cá. Ah lá, ó, para ficar retinho assim, ó. Ah lá, dessa forma, eu vou manter a rampa aqui e eu vou ter uma entrada aqui, ó. E aí eles vão escavar a terra aqui. Ou seja, o que que eu posso fazer, né, baseado nisso aqui? Eu posso agora começar a tirar essas camadas de terra uma acima da outra e criar minha própria camada de terra para construir acima. O que que tá dizendo aqui que não tá conseguindo acessar o armazenamento de terra? Ah, travou aqui, ó. Travou tudo aqui, a filha da mãe. Tá, pera aí, vamos fazer o seguinte. Putz, eu preciso liberar essa entrada aqui, ó. Eu vou botar os tratores para escavar essa área aqui, ó. Deixa eu só liberar aqui dessa forma. E aí os tratores vão vir para cá, ó. Só que não tem nenhum caminhão aqui. Vamos trazer mais caminhões para cá para tirar essa terra daqui rapidamente. Deixa eu tirar aqui os tratores daqui.
e trazer para cá. Caramba, pegou bem na quininha ali, mano. Aqui, ó, trazer eles para cá para eles tirarem do caminho e liberar. Já começaram já, inclusive. Aí, garoto, muito bom. Não, aqui primeiro. Sai daí, sai daí, sai daí. Aí, boa. Cadê meus caminhões? Todos os caminhões travados. Eles não conseguem passar pro lado de lá aqui. Que vacilo, hein? Que vacilo. Mas acho que agora as escavadeiras vão conseguir liberar o caminho. Vamos ver, ó. Veio um monte de escavadeira pra cá. Ah, não acredito que não vai dar. Vou ter que tirar a fazenda daqui. Isso tá de sacanagem, né? Aí, boa. Isso, tira mais esse aqui, ó. Mano, os caminhões não conseguem passar. Eu vou tirar esses caminhões daqui, ó. Vou ter que mudar todo o esquema. Que eu não quero tirar a fazenda dali. Eu quero liberar o caminho. Deixa eu colocar pra cá, pra essa torre. Ah, eu tirei todos os veículos daqui, pô. Aí, ó. Liberar. Ó, o caminhão ali tá passando já, ó. Vai, vai, vai. Enche, enche. Deixa eu acelerar o jogo aqui. Caramba, mano. Vai. Isso. Tá quase, hein? Só falta um morrinho. Aê, passaram. Ufa. Que desespero. Filha da mãe. Aí, pronto. Agora o que eu posso fazer? Eu vou continuar tirando essa área aqui pra liberar esse caminho de passagem, ó. Pode continuar escavando aqui, ó. Aí, só que agora eu não preciso mais de tanta escavadeira assim, nem de tanto caminhãozinho, né? Deixa eu remover eles aqui, ó. Segurar o shift, você tira acho que de 5 em 5. Tá? E se segurar o shift, você coloca de 5 em 5. Então aqui, vamos tirar aqui 5, deixa só duas. Já todo mundo consegue passar por aqui, beleza? E vamos voltar as outras escavadeiras para cá. Mais 5 e mais 10 caminhões aqui. Certo? Acho que era isso, né? Caminhãozinho aqui, como é que ficou? Tem muito caminhão aqui. Vamos tirar dois. Aí. Caramba, que desespero. Tá faltando trabalhador. Então eu tenho que fazer o quê? Eu vou tirar essa tranqueira daqui. Vamos deletar essa daqui. Certo? Pode deletar esse negócio aqui também. Não sei nem o que tem aqui dentro. O que tem aqui? Tem um pouquinho de verduras ali. Desconstrução rápida. Já construiu lá em cima, beleza. Acelera aqui. Liga de volta o farol para trazer mais gente. E eu vou fazer aqui umas. Vou aumentar logo umas 4 contêiner. Eu posso já dar upgrade, tá? Mas eu ainda não vou dar, não. Eu vou aumentar aqui umas 4. Uma, duas. Vou aumentar 3, vai. Entrega rápida. Entrega rápida. Entrega rápida. Porque eu preciso de muita gente, né? Vou começar a aumentar muito a quantidade de pessoas. Ó, já deu manutenção suficiente. Já o material não tá chegando aqui, droga. Partes mecânicas e eletrônicos. Eu vou colocar esse aqui para partes mecânicas. Vou aumentar a prioridade. Como é que tá a entrega aqui? A entrega tá na prioridade máxima. E este aqui eu vou colocar para eletrônicos. Para ficar bem pertinho aqui, né? Depois a gente vai automatizar tudo isso, tá? Como aqui no começo do jogo é tudo muito perto e os caminhões ficam parados a maior parte do tempo. É um mapa que é muito limitado em questões de espaço, então, né, não tem jeito. Eu preciso fazer com que os caminhões façam essas entregas, pelo menos no início, para depois que eu for liberando cada vez mais terreno, eu consiga, né, automatizar tudo com esteiras. Mas no começo aqui não tem como. E eu vou fazer mais umas três fazendas, eu acho. Copiar aqui. Vou usar essa área aqui em cima, tá? Que é a área verde de plantio. Vambora. Uma. Não deu pra colocar. Uma. Duas. Cabe outra aqui. Droga. Devia ter medido um pouco melhor, ó. Ai, cabe certinho, mas talvez eu não consiga tirar o material. Aí, agora eu consigo. Três. Com isso aqui eu vou produzir muita comida. Certo? Deixa eu já fazer a entrega rápida aqui de tudo. E aí agora, menos 57 trabalhadores. Eu acho que eu já reparei lá ou não? Já reparei. Então, ó. Beleza, ó. Tô armazenando já madeira aqui. Então, eu já tenho madeira disponível, infinita, certo? E eu já tenho petróleo disponível também. O suficiente aqui para extrair nesse rate durante 1.604 anos. Só que eu tô extraindo 54 barris de petróleo. Não é o suficiente, a gente sabe, porque só a minha bomba de petróleo aqui, cada uma tá extraindo 18. Aqui, ó. Só que só um destilador desse aqui. Ele tá consumindo 108 barris. Um destilador só. Um destilador faz muita coisa, tá? E ainda mais ele impulsionado desse jeito que ele tá. Beleza, fazendas prontas. Habitação pronta. Já coloquei para trazer mais gente. E agora chegou o momento, né? O grande momento de começar a fazer uma indústria do petróleo aí, de respeito.
Né? Só que esse escritório do capitão aqui, ele tá me atrapalhando. Eu vou remover ele daqui. Infelizmente, eu vou ter que tirar ele daqui. Porque eu vou usar essa área aqui. Sai fora. Certo? Desconstrução rápida. Aqui. E eu vou passar ele daqui para cá. Eu vou trazer ele para cá, que ele não me atrapalha. Essa área aqui vai ser uma área de trabalho. Eu vou mexer com o material. Então agora o que que falta? Falta eu ir lá no mapa mundi e liberar um cargueiro aqui, ó. Eu preciso iniciar os reparos do cargueiro. Então eu vou iniciar os reparos, vou avisar aqui que eu iniciei os reparos do cargueiro, certo? E vou vir aqui e vou falar pro meu estaleiro que eu preciso que comece a carregar esse material. Então pode começar a carregar 240 de ferro aí, né? Eu tenho uma produção de ferro razoável, ela não tá boa, tá? Ela tá abaixo do esperado. Mas eu já consigo aqui começar essa carga aqui. Material eu tenho para produzir, só que o meu rate de produção ainda é baixo. Depois vou mudar tudo isso aqui, né? Claro, né? Mas por enquanto ela tá suprindo a minha necessidade. Eu acho que eu vou dar uma desligada por enquanto na pesquisa. Vou dar uma pausa por enquanto na pesquisa para liberar a gente para trabalhar em outros locais. Certo? E o navio também eu vou liberar o pessoal, desembarcar a tripulação ou eu vou lá fazer uma batalha? Vamos lá fazer uma batalha aqui, ó. Deixa eu limpar aqui, ó. Batalhar. E ainda falta 36 trabalhadores. Quanto tempo falta para chegar a galera? Ok. Vamos lá. Por que que eu fiz essa linha aqui? Essa faixa aqui de detritos? Por causa disso aqui, ó. Eu preciso fazer esse cara, o depósito de carga, para que o cargueiro que eu vou consertar lá agora consiga atracar aqui. E esse cargueiro que vai fazer esse transporte, né, do material, tanto da usina aqui, da plataforma, né, quanto da madeireira, né, da serraria. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar esse cara aqui numa faixa de areia litorânea, faixa de terra, né, no caso, litorânea. Percebam que ele tem uma lateral ali, ó, que é a área dele de upgrade, se eu não me engano, que eu não posso construir, que não tenha local, ó. Então, o mínimo que eu posso fazer ele é aqui, ó, neste ponto. Né? Também eu poderia, por exemplo, utilizar essa área aqui para fazer, ó, que aí eu ganho uma faixa de terra melhor para poder trabalhar. Né? Então eu vou usar essa área aqui, ó. Olha lá, ó, sem problema. E aí ele vai atracar aqui o meu cargueiro. Só que para fazer esse cara aqui, eu preciso de 100 blocos de concreto. E aí é onde mora o perigo. Né? Eu ainda não estou fabricando meus blocos de concreto. Eu posso trocar bloco de concreto aqui nessa cidade aqui, ó, por madeira. Só que minha madeira, né? Só tenho 8 de madeira. Então eu não posso trocar bloco de concreto a não ser que eu vá buscar. Eu preciso necessariamente que seja um cargueiro para ir buscar a madeira? Não. Eu posso buscar com o meu navio, tá? O meu navio é aqui. Ele também transporta material das produtoras aqui no mundo para a base de volta. Só que não fica automático a saída, né? Os caminhões têm que vir retirar daqui. Então aí acaba atrapalhando um pouco. Os cargueiros não, os cargueiros eles atracam e deixa normal essa saída. Então o que que eu vou colocar aqui nesse cargueiro aqui? Eu vou colocar um módulo de líquido, que ele vai ficar aqui, ó. Um módulo de líquido ou dois? Acho que um só dá conta. Vou colocar dois, vai. Dois módulos de líquido. Certo? Aí ele já inicia ali. A construção é aqui, ó. Já tá entregando as peças. Beleza? E ele foi lá batalhar, né? Deixa eu acelerar aqui pra gente ver essa batalha aqui, essa treta. Enquanto isso, vai chegando mais gente na base, né? Olha lá, ó. O pau vai comer aqui. Eu tenho 52 de DPS e ele tem 26, só que eu tenho blindagem, né? E ele não tem blindagem. Vitória. E aí eu libero aqui o quê? Mina de enxofre, borracha e cobre. Ok. Dá pra ir pra próxima batalha? Dá. Então pode ir. Olha lá, ele já vai diretão. Tá chegando aqui pra segunda batalha. De novo, ó. Mesmo esquema. Ele tá tomando 100 de dano, né? Por segundo aí. 52, na verdade, ele tá tomando por segundo. Vitória de novo. Meu navio foi bem danificado. Aí, ó. Descobri semente de milho. Mais 32 de cobre e mais 18 de borracha. E agora podemos plantar o milho. Já. A gente vai mexer com as plantações mais pra frente, tá? Por enquanto, eu preciso dar esse boost aí inicial de peças de construção. Eu preciso ter minha própria produção de peças de construção para que a coisa engate de vez. Tá? E também o meu óleo diesel, né? Eu não posso vacilar com o meu óleo diesel. Porque eu troquei muita madeira, né? Tem o carvão, né? Eu tenho uma troca de carvão por óleo diesel. Só que é uma troca muito injusta, né? É o dobro. Eu ainda pago por ela. Mas eu posso sim trocar carvão por óleo diesel. Que não é o que eu vou fazer aqui no momento. Deixa rolar. Meu navio vai estar voltando. Assim que ele chegar, eu libero a tripulação dele. Porque ele vai entrar em fase de reparos.
E aí, o que eu preciso? Eu preciso de 100 blocos aqui, ó. Deixa eu ver se eles já começaram a carga aqui. Ainda falta 80 ferro, ó, pra fazer o reparo. Então, o que que eu vou fazer? Vou liberar a tripulação. Ele vai encostar aqui, ó. Vou desembarcar a tripulação pra galera ir trabalhar nas fábricas que ficaram paradas. E agora eu vou iniciar aqui o meu projeto de extração petrolífera, né? Inclusive é o que o jogo me pede aqui. Quando chega nesse ponto aqui, o jogo já começa a ficar um pouco mais complexo, principalmente para quem nunca jogou. A primeira vez que eu me deparei com isso aqui foi um choque, assim, tipo, porque é muito complexo, assim, em termos de o que entra, o que sai, entendeu? É mais complexo do que o mod que eu joguei do Dyson Sphere Program, né? A parte ali do. Inclusive é igual, né? A parte aqui da destilação, ele quebra aqui em três tipos diferentes de óleo, né? No óleo pesado, o óleo médio e o óleo leve. É o mesmo esquema lá do Dyson também, que também quebra em três tipos diferentes. Na verdade, só quebra em dois, né? No pesado e no leve. Pra vocês verem, nem tem o médio lá. E aqui tem o médio, né? Que o médio é o que faz o óleo diesel aqui pra gente no jogo. Então, qual que é o esquema aqui? Eu vou construir isso aqui, tá? E aí, em time-lapse, provavelmente, e depois de construído, eu vou explicar o que eu fiz, tá? Porque senão a gente vai perder muito tempo conectando cabo, falando e tal. Então, eu vou fazer toda a construção e depois eu vou explicar o que eu fiz. Mas eu vou mostrar para vocês eu fazendo aqui. Eu só queria que construíssem aqui a parte do cargueiro e fosse buscar o cargueiro. Só falta 20 de ferro, eles já vão trazer já. Mas isso eu faço durante o time-lapse. Tá, e eu preciso comprar 100 blocos de concreto. Eu posso até fazer meus blocos de concreto, que eu tenho cimento. Se eu fizesse uma betoneira. Ó, eu preciso de areia, preciso de cascalho, água e cimento para fazer os blocos de concreto. Aí eu teria que fazer um triturador para fazer o cascalho. Areia eu tenho de sobra aqui para pegar. Traria um trator aqui só para pegar areia. E água, eles fazem a entrega manual só para fazer esses blocos. Deixa eu ver aqui. Tem alguma outra troca de bloco de concreto aqui em volta? Não tem. Nas cidades aqui em volta não tem. Eu tenho que ir lá buscar madeira para trocar por blocos de concreto. É, não vai ter jeito. Eu vou trocar, eu vou colocar a tripulação de volta aqui, ó. Deixa eu dar uma pausa. 14 trabalhadores eu tenho, preciso de 35. Para chegar ao próximo em 8 meses. Deixa eu dar uma pausa aqui em algumas fábricas. Aí, 38. Deixa eu acelerar aqui o jogo. Eu preciso embarcar a tripulação de volta para ir pegar madeira lá. Ó, embarquei a tripulação. Agora eu clico aqui, ó, e coloco, ó, completar carga. E aí o navio vai sair, ó, para ir buscar essa madeira e trazer de volta para mim. Quando essa madeira voltar, eu vou fazer essas trocas do bloco de concreto para poder construir aqui, ó. Eu vou fabricar o meu próprio bloco de concreto, mas por enquanto eu vou ter que fazer essa troca para acelerar o processo de trazer esse petróleo cru para cá. Bom, beleza, o navio saiu, foi buscar madeira, então quando ele voltar eu faço as trocas e vamos iniciar essa indústria aí do petróleo, que inclusive aqui é a indústria do diesel, né? Inclusive é uma missão aqui, o jogo pede para eu não ter muita pressa para fazer isso, mas eu já quero fazer de uma forma que vai me suprir durante um bom tempo, tá? E é isso que eu vou fazer aqui agora. Vambora!
Pronto, deu um baita trabalho aqui, tive que cortar aqui o time-lapse, porque tinha acabado meu espaço aqui para descarte de material, tinha lotado aqui, e aí é perigoso, porque aí começa a encher de lixo nas casas, e aí o pessoal começa a ficar doente, né, então não pode arriscar, então eu tive que cortar aqui o time-lapse, mas tudo bem, deu para construir tudo. Ainda falta peças de construção 2, por isso que eles não estão terminando aí, tá vendo? Estou fabricando ainda, então durante o processo de fabricação vai fazendo, mas de qualquer maneira também faltava pessoas, né? Trabalhadores que eu estou trazendo aqui aos poucos. Ó, o navio está voltando com mais madeira, eu estou usando ele para ir buscar madeira. E aí ele vai descarregar aqui, ó. Olha lá, tem 1392 de madeira, ele descarrega aqui, ó, e aí eles pegam daqui a madeira, pelo menos por enquanto, até eu estabelecer uma rota segura para madeira. Né? O meu navio cargueiro já está trazendo petróleo, ele vai lá buscar o tempo inteiro e fica carregando aqui. E aí depois ele vai fazer isso automaticamente. Né? O que eu aprontei aqui? Vamos lá. Vamos desde o início. Você tem que começar com uma destilação estágio 1, certo? Ela precisa de petróleo cru e vapor de alta pressão. Beleza, aí ela vai transformar em óleo médio, óleo pesado e água ácida, que são essas saídas que tem aqui. Ó, as entradas de vapor e petróleo cru. E aí aqui, ó, óleo pesado, óleo médio no meio e aqui água ácida, né? No canto aqui, sai água ácida. Então o que eu fiz? Eu coloquei um espelhado no outro para que eles compartilhassem a mesma entrada de vapor e a mesma saída de ácido, certo? E aí eu repeti o processo aqui do outro lado, ó. Mesma de vapor e mesma de ácido. Fazendo isso, o que eu acabo fazendo por consequência? Eu acabo espelhando também no meio a saída aqui, ó, do óleo cru. Inclusive, não tá conectado? Tá conectado. A saída do óleo pesado, desculpa, do óleo pesado, que ele pega esse caminho aqui, ó, e vai até essa caldeira aqui. A caldeira, ela tem várias receitas de queima. Dentre elas, né, ela queima o óleo pesado com água para transformar em vapor de alta pressão. Porque se você despejar esse óleo pesado e esse óleo leve no mar, tá? Você vai matar toda a sua população, pelo menos aqui no início do jogo, você com certeza vai matar toda a sua população, porque líquido polui muito mais do que gás no jogo. Então você despejar um líquido no mar, você vai estar poluindo muito, mas muito mesmo do que se você queimar, por exemplo, e transformar em gás isso. Né? Mas você também pode utilizar, por exemplo, aqui ó, o queimador, olha lá, tá vendo? Ele queima, ó. Então, ele transforma em ar poluído o queimador, ele transforma o ar. Então, o que eu posso fazer? Eu não sei como é que ficou o rate aqui, eu só coloquei aqui para plugar. Eu vou ver se vai entupir as saídas, mas eu acho que não. Mas eu acho que isso aqui é meio que autossuficiente. Então, eu tenho uma caldeira para óleo pesado, certo? E uma caldeira para óleo leve, certo? Isso aí vai me produzir 48 de vapor de alta pressão, que vai ser utilizado aqui nessa área aqui. Só que tem um detalhe nesse sistema inteiro, ele não tem um start, né? Eu não tenho um vapor para iniciar esse sistema. E aí que vai entrar esse cara que eu vou botar aqui agora, ó, só para dar o start no sistema, que é uma caldeira a carvão, que é essa aqui, ó, caldeira a carvão. Ela tem entrada de água e tem entrada de carvão e ela produz ali os 48 de vapor para a gente dar início nesse sistema. Então vou virar ele para cá, certo? Vou plugar aqui nele uma saidinha de... Isso aqui é só para dar o start, tá? Depois ele fica autossuficiente. Viro para cá isso aqui. E a saída dele aqui, ó, eu coloco um duto 2, né, que vai, carrega até 200 de alta pressão. E eu plugo nesse vapor aqui, ó, dessa forma, porque essa aqui é a entrada de vapor. Então ele vai suprir aqui toda a demanda de vapor. Esse sistema aqui, depois, a gente vai utilizar nele uma construção que é esta daqui, ó, stripping de água ácida, tá? Porque depois nós vamos pegar essa água ácida que eu tô despejando. Inclusive, cadê o despejo da água ácida? Peraí que eu esqueci de alguma coisa aqui. Aqui, ó, faltou o despejo da água ácida, que é esse tubo aqui, ó. Vamos puxar ele. Peraí. Aqui, ó, duto 2. Esse despejo aqui, ó, de água ácida, será que eu consigo tirar ele daqui? Consigo, né? Consigo, lógico. Ele tem que vir pra cá também, ó. Opa, Marcelo, aí não. Aqui, ó, ele tem que entrar aqui, ó. Certo? Pra despejar. Dessa forma. Eu acho que, não, acho que vai entupir. Na verdade, porque aqui, ó, cada um tá tirando de água ácida 18.
Aí são 18 vezes 4. Ele carrega até 200, dá 72. Aí cada uma desses caras aqui tá despejando 24. Aí é 24 vezes 3. Dá 72 também. Ah, não, então dá. Vai dar para despejar os dois. O único problema é que ele não mistura, né? Os líquidos aqui. Ele não mistura. O ideal mesmo era que eu colocasse mais um despejador. Mas eu acho que não vai ter problema, não. Porque eu também não vou precisar ficar produzindo esse vapor de maneira intermitente, né? Eu tô produzindo aqui, ó, 180 de vapor, ó, que é. 180 não. 90. 108 de vapor, na verdade. Eu tô produzindo aqui. Só que eu não vou consumir 108 de vapor aqui o tempo inteiro, né? Então, tá tranquilo. Aí cada um desses aqui tem uma chaminé para expelir os gases. E aqui também nas caldeiras, né? Na caldeira a gás, cada um também tem a sua própria chaminé para expelir os gases. Aí depois que faz essa parte do estágio 1, ele libera o óleo médio, que é esse aqui do meio, que ele entra no estágio 2. O estágio 2 ele usa óleo médio e vapor de alta pressão para produzir o nosso diesel tão esperado, né? E o óleo leve. 12 de óleo leve. Então esse óleo leve ele está sendo conduzido aqui por cima aqui e ele está entrando nessa outra caldeira. Então eu tenho uma caldeira queimando óleo leve e uma caldeira queimando óleo pesado e as duas produzindo vapor para o próprio sistema. Certo? Eu estou com 97 peças, 101 tal. Acho que dá para acelerar agora, né? Vamos acelerar aqui a construção disso aqui. Certo? Vamos trazer para cá em prioridade altíssima. Não, exportação desligada. Em prioridade alta, queima de carvão. Prioridade alta. Para trazerem para cá tanto a água quanto o carvão para dar início nesse sistema. E vamos concluir essa entrega aqui também. E está pronto o nosso sistema. Só falta dar o start aqui no carvão. Eu acho que já estão vindo trazer água. Como é que está minha produção de água lá? Talvez eu tenha que dar um boost nessa bomba aqui, hein? Não, tá tudo bem. Tá tranquilo por enquanto. Tá tranquilo, ó. Tá armazenando uma boa quantidade. Já estão pegando água e levando para lá, provavelmente, o carvão também. Acho que acabou meu carvão, ó. Parou a extração. Agora vamos começar a extrair o carvão para baixo, né? Vamos pegar aqui a parte de escavação. Vou retirar aqui, tá vendo? Não tá mais extraindo nada de carvão aqui. Eu vou pegar a partir deste ponto aqui, ó. E vou extrair agora para baixo, ó. A partir desse ponto aqui, vamos começar a extração de carvão para cá. Dessa forma. Olha lá, agora as escavadeiras vão lá extrair carvão. Eu vou começar a descer agora para pegar carvão, né? Toda a montanha que tinha aqui já foi extraída. Beleza? E aí tá pronto, ó. Nosso sistema aqui de produção. Acho que tá fazendo vapor já, né? Não, falta carvão. Tinha parado a extração do carvão, por isso que não trouxe. Mas a água já chegou. Já tem água ali o suficiente para pelo menos dar start no sistema. Agora vamos aguardar chegar o carvão. Ele tá avisando aqui que tem uma torre. Que vai desabar, que é essa torre aqui, ó, que tá perto do da onde eu tô extraindo terra. Certo? Mas ela não vai desabar não, a não ser que eu retire mais terra aqui. Se eu tirar mais um de terra aqui, aí já era. Ó, recurso petróleo cru está acabando, ó, o jogo me avisou. Vamos ver como é que tá lá. Aqui estamos com, ó, 5 mil barris tinha. Barris, né? 5 mil barris tinha. Vamos ver aqui como é que ficou agora a situação. Deve ter entregue lá já. Ó, tá chegando o carvão aqui agora na caldeira. Boa, vai produzir o vapor, ele vai entrar no sistema. E aí, com o vapor na mão, já começa todo o nosso trabalho, porque eu já estou produzindo água. Já tem água no sistema aqui aguardando para produzir. É, já tem água salgada já aguardando para produzir água, então já tem água para queimar nas caldeiras, ó. Então já tá acontecendo aqui o processo, ó, já começou, ó lá, ligou. E agora eu vou pausar esse cara aqui, certo? Porque ele já deu start aqui na minha indústria. Olha o diesel já saindo aqui. E agora vamos aguardar para ver se vai entupir ou se vai faltar. Se faltar, tudo bem, vai faltar pouca coisa. O problema é entupir e parar a produção porque os dutos ficaram cheios. Mas eu acho que não vai rolar. Se eu não me engano, isso aqui é autossuficiente, ó. Passa pelo primeiro estágio, produz o óleo médio vem para cá e produz o diesel e o óleo leve. E aí o óleo leve vai embora por aqui e volta para a caldeira. Olha lá, ó, fica tudo ligadinho certinho, ó. Ele tá aguardando a entrada aqui de vapor. Aí entra o vapor, ele volta à produção. Aí, ó, certinho, ó. E aí já começa a produzir o meu próprio diesel aqui até que enfim, né? Eu posso dar até uma aprimorada já aqui nesses caras aqui, ó, para eles já ficarem
já nível 2 já essa armazenagem e a gente ficar com bastante diesel acumulado aqui. Beleza? Pronto, né? Uma parte importantíssima que foi feita, né? E no próximo episódio a gente vai trabalhar com o quê? Com a energia, né? Porque ficar queimando diesel para produzir energia não é uma boa ideia. Então no próximo episódio vamos trabalhar com esse cara aqui, ó, com as turbinas de alta pressão para produzir uma energia mais limpa e mais confiável, né? Estamos aí com 630 de população, 26 trabalhadores, tem 1.000 de madeira ainda aqui no navio de carga. Eu vou liberar a tripulação para trabalhar. Não, não precisa, já tem trabalhador o suficiente. Posso dar pausa já nesse cara aqui antes que ele traga mais gente. 630 pessoas, baixa de alimentos, mas na verdade não tá baixa não. Tem alimento suficiente. Talvez se eu aprimorasse, vou aprimorar aqui as duas entregas de alimento, ó. Vou aprimorar as duas para eu dobrar aqui a entrega de alimentos. Olha lá. E aí agora eu posso encaixar aqui batata aqui também e aqui eu posso encaixar vegetais, ó. E aí eu dobrei o meu armazenamento de alimentos para não ficar parado, ó, tá vendo? Já tava parado aqui, ó. Batata tava parado, ó. Batata e vegetais parado aqui. Então eu dobrei agora e aí vai encaixar mais alimentos. Vamos colocar mais uma cidadezinha aqui. Certo? Para ir comprar a população ir aumentando organicamente agora, né? Esse aumento aqui, ó. Esse 70 de população agora eu vou deixar aumentar de forma orgânica. Eu desliguei o farol. Então agora só depende da própria população para ir aumentando. Eles estão saudáveis, né? A minha frota está muito ocupada porque eu tenho muitos caminhões deslocando de um lado para o outro. Mas o mais importante para esse episódio foi isso daqui, tá? Isso aqui realmente foi muito importante. Vamos ver o que que aconteceu aqui, ó. Então, saída de água ácida. Travou mesmo, ó. Ah, tá. Eu não liberei água ácida aqui na receita. Pronto, aí, ó, tá vendo? Tem uns negocinhos que a gente vai deixando passar que depois faz toda a diferença. Tava parado porque a água ácida não tava saindo. Agora a água ácida tá saindo e aí ele tá ocupando o cano aqui, ó, junto com esse cara. Qual que era o ideal, né? Esses daqui, ó, são os distribuidores. Por que que eu usei um distribuidor aqui e um distribuidor aqui? Porque ele dá a entrada do material e ele distribui o material que entrou de maneira uniforme. Tá? Só que você tem uma opção nele aqui, que é aplicar entradas estritamente uniformes e aplicar as saídas estritamente uniformes. Tem que tomar cuidado que isso aqui é o seguinte, não parece. Na verdade, ele faz exatamente o que ele está escrito, mas fica meio confuso para quem não entende muito bem. O que que ele quer dizer com aplicar estritamente uniforme? Ele quer dizer que se não tiver uma quantidade dentro do distribuidor que vá liberar para todas as saídas ao mesmo tempo, ele não libera, então ele segura o material dentro do distribuidor até que tenha o suficiente para liberar ao mesmo tempo em todas as saídas. É isso que significa estritamente uniforme, tanto a saída quanto a entrada. Então ele funciona como uma forma meio que você de automatizar, tá, a distribuição das suas fábricas, tá? Tanto os distribuidores de líquido, né? Cadê? Aqui, ó. Distribuidores de líquido, distribuidor a granel, distribuidor plano, todos funcionam da mesma forma. Se você habilitar essa opção aqui que não tinha antigamente, tá? Ele vai liberar a mesma quantidade de material para todas as saídas, só quando tiver todas as saídas disponíveis. Tá? Então, se você tiver quatro saídas e todas estiver pedindo o material, ele só vai liberar quando puder soltar para todas ao mesmo tempo. Fechou? Então, por esse episódio é isso. Próximo episódio vamos mexer com a energia, inclusive para terminar aqui isso aqui. Ele tá pedindo para queimar o excesso de óleo leve no queimador de gás. Então eu vou ter que fazer um queimador de gás só para queimar o óleo leve, só para fazer isso aqui, ó, tanto leve quanto pesado. Mas eu não tenho excesso, né? Se vocês repararem aqui, ó, toda a entrada inclusive eu tenho excesso de vapor aqui, pelo que eu tô prestando atenção, o que não é um problema de fato. Mas com esse excesso de vapor a gente pode utilizar até mesmo depois nas turbinas. Vamos ver isso no próximo episódio. Porque aqui eu tô produzindo 96, né? 96 de vapor eu tô produzindo. Esse aqui consome 9, esse aqui consome 15. Dá um 15, 9 mais 6, 15. Aí eu tenho um total de 1, 2, 15, 30, 45, 60. Tá sobrando vapor pra caramba aqui, mano. Tá sobrando vapor pra caramba. Beleza, já temos onde aplicar aí o excedente do vapor no próximo episódio. Beleza? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio.
Valeu. Falou.